Oi galera, tudo bom? Bom gente, hoje é o nosso primeiro vídeo do canal. Bom, como a gente ainda não comprou o nosso tripé, o Rick que está gravando e ele também vai participar do nosso canal. Rick, se mostra. Ai, desculpa gente, sou meio tontinho. Deu pra ver, Juju? Uhum. Vamos focar. Então, gente, bom, aqui no nosso canal nós vamos falar de... Nós vamos fazer desafios, vamos mostrar, vamos fazer tags, vamos mostrar, tipo assim, nós vamos viajar, a gente leva vocês junto, tá? A gente mostra tudo pra vocês, vamos fazer tours, a gente vai fazer tours pela casa, tour pelo quarto, tour pela casa, tour por tudo, assim. E a gente, pra quem não sabe, a gente vai fazer vídeos toda semana, tá? Toda segunda, terça, quinta e sexta. Só de quarta que não, porque de quarta a gente tem aula de inglês, tá bom? Então já dá seu like aí, se inscreve no nosso canal, porque a gente quer trazer bastante felicidade pra todos vocês. Queremos trazer felicidade, alegria, brincadeira, assim, muitas coisas. Então, gente, desculpa. Então, a gente quer trazer muitas coisas pra vocês ficarem felizes, tá bom? Então, o sorriso de vocês deixa o nosso bem maior, tá bom? Deixa o nosso sorriso bem maior. A gente vai mostrar muitas coisas também, rotinas das nossas rotinas da manhã, tarde e noite, muitas coisas, tá bom? Então, fiquem bem ligadinhos aí no nosso canal, viu? Um super beijo e até o próximo vídeo. Ah, lembrando, hoje vai sair um novo vídeo, viu? Depois desse, fiquem bem ligadinhos porque vai sair outro vídeo.